Aí, meus amigos, olha aqui que eu acabei de inventar. Eu desmontei um motor de geladeira e usei essa parte aqui para fazer um mini compressor. Vamos ligar ele aqui para ver se funciona, né? Olha que legal que ficou. Beleza? Olha a saída do ar aqui que eu adaptei aqui, ó. Ó, bacana, né? Agora eu vou adaptar ele no bujão de gás. Legal? Falou? Gostou? Deixa o joinha e compartilha pra nós aí. Falou? Até mais.